As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Convidamos a viver ao máximo cada momento, a abraçar cada oportunidade, a se jogar naquilo que torna os dias especiais. Porque o tempo é o seu maior valor, a gente sabe. Valorizando seu tempo e seus investimentos desde 2009, construímos, evoluímos e expandimos possibilidades. Estamos bem aqui, perto de tudo que você mais gosta. E te convidamos a entrar. CN Empreendimentos. Viva o seu tempo. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Venha para o CT Lucas Souza Beach Tennis. São 80 quadras em 5 unidades para você aproveitar. Quem é aluno do CT, treina e joga quando, onde e quantas vezes quiser. Aproveite! CT Lucas Souza. A boa energia vive aqui.
O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena, para você viver ainda mais feliz. Sou Nico Reginotti, atual número 1 do mundo do beach tennis. Eu estou muito feliz de fechar essa nova parceria com a Escola TOS. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número 1 junta. E a gente conseguiu ficar 1 ano como número 1 do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Bem-vindos à Zuma, uma academia de excelência em treinamento e preparo físico para beach tênis. No dia 8 de abril, daremos início ao treinamento competitivo Sub-18, com metodologia exclusiva do treinador de grandes atletas do beach tênis mundial, Doriano Beccaccioli, e apoio em quadra dos atletas ITF, Miguel Pérez, Ed Ponte e Gabriel Camargo, com uma única missão: formar a próxima geração de campeões. Evolua seu jogo com uma equipe completa de professores experientes em todos os níveis, do amador ao profissional, kids, subs, adultos e 40+. Aqui na Zuma, te preparamos para subir ao pódio. Faça sol ou faça chuva, vem pra Zuma. Kona, play better.
Parando para olhar minha história, eu percebo o quanto já vivi. Minha trajetória de atleta me proporcionou uma vida intensa de emoções e desafios. E junto com o Autogiro, consegui vivenciar muitos momentos que marcaram toda a minha trajetória nesses últimos anos. O último game do Campeonato de Aruba foi muito importante para mim. Aquele último game realmente passou um filme na minha cabeça de o quanto esse torneio é importante, do quanto eu almejei estar nesse momento. Cada coleção simboliza um desafio diferente que fez eu ser quem eu sou hoje. Manter uma rotina de treinos focado me fez lembrar que desistir nunca é uma opção. E em 2024, essa parceria continua. E nós convidamos você a fazer parte dela vestindo uma coleção que representa toda a minha experiência e história como atleta. Vista a camisa e faça a sua história. Chegou aquele seu voo com 19 escalas, chegou? É, e com lotação máxima. Gostou da Argentina? Pero no mucho. Ah, só o alfajor aí. Ah, pero no mucho porque não fui. Pô, vamos gravar? Vamos. Acho que a câmera já pera tá aí, ligada. Peraí, vou chegar no aeroporto, gente. Peraí, peraí, peraí. A câmera já tá ligada. Bora. Bora que bora, amantes e amigos do Beach Tênis. Está no ar mais um BT de Quinta com Jana Arouca e Rainan Cestaroli. É isso, o BT de Quinta é para todo mundo, para você que assim como eu, o Evandro, o Josué, a Patrícia, a Flaminha Daina foi para a Argentina e para você que, como a Jana Arouca, não levou documento para Foz do Iguaçu e não pôde atravessar a fronteira. Eu levei, mas não físico. Ou seja, não levou. Mas foi para o Paraguai, para as compras na Cell Shop. É isso. Diego agradece o PlayStation 5 novo. E já que chegamos agorinha de Foz do Iguaçu, temos muita coisa para contar. Quem acompanhou viu que Foz do Iguaçu foi, como sempre, inesquecível, Rainer Cestaroli. Terceiro ano consecutivo com o evento ITF em Foz do Iguaçu. Terceiro ano na Arena de Carlinhos Quimaí. E esse ano foi especial, hein? Muito especial. Pelo segundo ano, o PlayBT faz a cobertura e marcou aí o retorno em grande estilo ao calendário ITF na temporada de Matias Porto, Nicolas Janotti, Vitória Marquezine e Sofia Show. Presença de 7 dos 10 mais bem colocados no ranking ITF na categoria masculina e 8 das 10 mais bem colocadas na categoria feminina, somente Rafa Miller e Paty Dias não marcaram presença em Foz do Iguaçu. Mas semana que vem elas vão reestrear na temporada. E não faltou top 10 turistando nas cataratas, na hidrelétrica de Itaipu Binacional, no Vale dos Passarinhos. É o Parque das Aves. Parque das Aves, também conhecido como. Turismo e beach tennis marcaram Foz do Iguaçu nesse final de semana. Além, é claro, de Spoto, Janotti, Marquezine e Show, muitas duplas se deram bem na competição, né, nessa história. Quem não se deu bem, mas jogou na quadra central e jogou muito bem, foi o organizador do evento, Carlinhos Quimaí. O anfitrião, com além da responsabilidade de organizar todo o torneio ali, ainda jogou na quadra central, enfrentou Miguel Pérez e Ed Ponte. Ele jogou ao lado de Ivan Olichovski. E aí ele, Olichovski, viu lá, Ed Ponte e Miguel Pérez. 7-6 no primeiro set, 6-3 no segundo. Vitória ítalo-brasileira. Primeira vitória de Miguel Pérez e Eduardo Ponte desde que se firmaram como dupla, aí num projeto encabeçado pelo Doriano Beccaccioli. E por falar em Doriano Beccaccioli, tivemos finalmente o retorno, tão esperado retorno de Nini Valentini às quadras nessa configuração, junto com Julia Gaspari. E o que mais se ouviu foi, se com ombro ruim ela já era assim, imagina com ombro bom. Quem vai segurar Nini Valentini? Exatamente. E escutei também, Rainan, que essa coisa de lesão no ombro não aconteceu, não. Não. Porque o jeito que ela tá jogando, acho que ela tava treinando escondido. Acho que lesionou o mindinho. Na primeira rodada, Julia Gaspari e Nini Valentini venceram Samantha Barijão e Mariana Peracini. Nas oitavas de final, ganharam de Isabela Sela e Grazi Silva. Nas quartas de final, num super tie-break, um jogão contra Julia Tripa e Eva Fernandes também ganharam, avançaram pra semi. E aí, o caminho foi encerrado pela disputa contra a Flaminia Daina e a Nicole Noble. E as duas elogiaram muito aí esse retorno e falaram da alegria que é receber Nini novamente no circuito. Ainda no feminino, Rainan Cestaroli, de olho nas novas duplas, Marcela Vita e Verônica Casadei mostraram uma excelente combinação de muito potencial. Realmente é uma dupla que promete, apesar de terem caído nas quartas de final para Marquezine e para Show. Outra dupla que chamou bastante atenção na competição foi Fernanda Maeto e Patrícia Vargas, semifinalistas do BT 200.
talentos do Guarujá voltam aí para esse torneio fortíssimas e dando trabalho para a cabeça de chave. Complicaram a vida de Helena Francescone e Júlia Nogueira logo na primeira rodada. Júlia e Helena avançaram, mas com 10-7 no Super. Helena Francescone agora joga os próximos torneios ao lado da espanhola Ariadna Costa. Lembrando que elas têm 720 pontos para defender de uma final lá no Mundial de Tizenete. E que o sobrenome é Costa, não Grande. E por fim, não menos importante, na categoria feminina profissional, bora falar também de Isabela Garrido e Mai Ribeiro, essa dupla. Como? Mai Ribeiro. Fez aula de Francisca Renata? Renata Dias. As duas tiveram uma batalha logo na primeira rodada contra Lorena Mello e Raquel Iotti. É aquele jogo, joga a moeda pra cima e vê que lado que cai. Caiu pro lado da Garrido e da Bruyne no Super Tie Break também. 10-6 no Super, avançaram a brasileira com a França. Também tivemos grandes jogos já na primeira rodada da categoria masculina. Diego Boletinari e Vitinho Gonzaga enfrentaram já logo de cara Luca Camarosa, Thales Santos. Não, jogo decidido também no Super Tie Break, 10-7, também para a dupla ítalo-brasileira Boletinari e Vitinho. Outro jogaço na primeira rodada da categoria masculina foi entre Mathieu Guéguenot e Alan Oliveira, cabeça 4 do torneio, que enfrentaram Álvaro Campagnari e Felipe Poffo e deram trabalho à dupla brasileira, viu? Duplo 7-6. Perderam, mas foi no detalhe. É óbvio que na pausa das gravações eu fui tomado e me babei inteiro. Na verdade, seguimos. Não foi isso, Renan. Conta a verdade, Renan. O Cris abriu o alfajor, você ficou babando. Querendo. É, foi isso. Pareceu o Thunder. Já nas oitavas de final, Federico Galeazzi e Fabrício Neis ganharam de Gustavo Russo e Gabi Santos 10-6 no Super Tie Break. Exatamente. Foram bem demais no torneio. Uma das duplas aí que se tornaram favoritas durante a competição, né, Renan? Sabe outra dupla que se tornou favorita durante a competição? Quem? Ayrton Rodrigues e Felipe Roman, que ganharam as oitavas de final, desbancaram uma das duplas sensações que todo mundo queria ver como ia chegar. Fizeram se estrear em Porto Rico, mas em território brasileiro foi a primeira aparição de Hugo Russo e Antony Ramos Vieira. Exatamente. Caíram nas oitavas, depois de aplicarem um 6-0 no primeiro set, o Ayrton e o Roman fizeram aquele vira-vira-virou. Sabe o que eles fizeram? O quê? Enxugaram os erros. É isso. Como gosta de dizer, Genaro. E foram pra cima, 10-7 no Super Tie Break, foi o final dessa partida. Nas quartas de final, Trator e Roman enfrentaram Didio Cariani e Daniel Mola e perderam o jogo com transmissão no Instagram pela Renata Dias. Já na quadra central, Daniel Mola e Didio Cariani enfrentaram Matias Poto e Nicolas Janotti num jogo duríssimo no primeiro set, com muito fogo no parquinho. Muito fogo no parquinho, Poto e Janotti chegaram invadindo tudo. Menos a linha de 6 metros, que tinha arbitragem e ficou claro ali que Spoto não invadiu em nenhum momento. Spoto e Gianotti nas quartas de final enfrentaram Locke e Renzo Amâncio, duplo 6-3. No segundo set estava 5-0 para o Spoto e para o Gianotti. E aí a torcida começou a inflamar, os meninos começaram a entrar no jogo, começou a pegar um caldo ali, mas fecharam em 6-3 ainda assim. Parabéns para Felipe Locke e Renzo Amâncio, mais uma grande campanha, quartas de final do BT200. Sem contar que nas oitavas de final tiraram nada mais, nada menos do que a dupla venezuelana, cabeça de chave, Nacho Guedes e Carlos Vigon por 6-2, 6-3, essa hora. Sofia Show e Vitória Marquezine enfrentaram Greta Just e Sofia Timati. Aliás, não só enfrentaram, mas correram atrás do placar o tempo todo praticamente. Foi um jogaço, 6-7, 6-4, 10-8 para Marquezine e Show. Acabou, acabou! Vitória de Vitória Marquezine e Sofia Show, de virada no Super Tie Break. Saindo do buraco, escala o Everest e crava a bandeira brasileira no alto da montanha. E na outra semifinal, Flamina Daina, Nicole Noble venceram Gaspari e Valentini por 6-1, 6-4, Raimundo Sestaroli. E na grande final, Sofia Show e Vitória Marquezine venceram Flamina Daina e Nicole Noble por 6-2, 6-4, num jogão, Raimundo Sestaroli, que muita gente assistiu o alto nível apresentado. Mais de 10 mil pessoas simultaneamente no canal do Play BT, além de uma quadra central transbordando de gente. Cataratas. Cataratas de emoção, BT 200 Foz do Iguaçu. Foi assim que acabou a categoria feminina. Título no primeiro ITF do ano de Marquezine e Sofia Show. Erro de serviço! Fim de papo na quadra central! Vitória Marquezine, Sofia Show! Vencem o ITF BT 200!
Jorge aqui em Foz do Iguaçu, no Paraná. Vitória brasileira. Final maravilhosa, né? Jogaram demais aí, ó. O tom era o seguinte: a Flame e a Nicole Nobile, perdendo o jogo, estavam jogando demais, né? E aí o fiel da balança, né? O termômetro pra gente falar que foi um grande jogo, um jogaço. Que vitória, hein? Que vitória! Já falamos da semifinal de Gianotto Spoto, Cariani Mola, e da outra perna do chaveamento, uma semifinal sem nenhum cabeça de chave. E deu melhor para Vitor Gonzaga e Diego Boletinari no Super Tie Break, na Night Session de sábado. Jogo contra Fabrício Nunes e Federico Galeazzi. É isso, jogão aí de férias com eles. Destaque também para os comentários do Play BT, que ficaram a cargo de Jana Arouca, e tinha um tal de Nico Gianotti lá comentando. Quem? Só para amarrar esse assunto de Théo Irigaray, a gente quer muito que você imite a Nicole Nobile torcendo pro Théo. Leitão! Mais uma vez. Aleitão! É isso. É quase. Ah, eu posso, porque é minha parceira de mista. É sempre ela, então. E o nosso comentarista de milhões acabou com o título do BT 200 junto a Matias Poto. Venceram na final por 6-2, 6-3. Vitor Gonzaga e Diego Boletinari. Diego. Exatamente. Não teve comentário do Gianotti, mas teve entrevista após jogo. Acabou! Vitória de Nicola Gianotti e Matias Boto são os campeões do ITF BT 200 Jogue. Em Foz do Iguaçu. Parabéns também para Vitor Gonzaga e Diego Boletinari pela excelente campanha. Mas a dupla número 1 do mundo estão a full nesse início da temporada e vence o primeiro título de 2024, meus amigos. Soltou o braço, povo, na confiança, na pancada. Foi pra cima, foi pro Ace. Deu título para Nox e para Heroes nessa grande final. Coisa linda, meus amigos. E ganharam presença nesse tarole da Cell Shop junto com a Jog. É isso, Jog, patrocinadora master do evento, marca da gigante Cell Shop, loja de importados no Paraguai. E numa super parceria ali, Play BT, Jog, Shopee, tivemos uma transmissão ao vivo dentro do aplicativo da Shopee, com descontos, com sorteios nos produtos da Jog. E tão legal quanto um bom desconto, um bom sorteio, transmissão do BBT dentro do aplicativo, mais de 1.7 milhão de curtidas na live. E mais de 5 milhões de pessoas atingidas e impactadas pelo Beach Tennis. E nem só de chave principal viveu o BT 200 de Foz do Iguaçu. E também não é só jogador amador e profissional que fazem cagada. Nem passarinhos essa... também fazem, né, Josué? É, Josué, tudo bem aí? Já limpou? Tudo certo? É, limpa. Vai lavar. É, se o Josué trouxe uns cocôs de passarinho na bagagem, Patrícia Cap e a equipe do Play BT quase que deixaram a bagagem no aeroporto logo na chegada à Foz. Evandro Rufino já estava agendando uma visita na Cell Shop na sexta-feira, às 5 da manhã. Não, eu tenho o áudio dele aqui, a hora que a gente comunicou que perdeu. Eu não entendo! É só pegar a esteira! Calma, Patrícia Capo! Mala recuperada, tivemos transmissão, tudo numa boa! Ufa! Melhor que uma bolsa de euros antes do embarque para a Europa, né? Já pensou quem é que faz isso? Ah, não sei, Patrícia Capi. Não sei mesmo. Gente, aqui, vou explicar para vocês nesse momento aqui, que a gente tem o nosso grande gênio, Rainer Cestaroli, e desse lado temos a arara Jana Arouca. Então esse é o monumento que temos aqui na Argentina, mostrando para vocês aqui no BT de... E as coisas inusitadas não são só a equipe do Play BT que passam, viu? Vem comigo, Diego. Essa aí passou, pau! Vocês vão ver agora a mágica, porque estávamos em Foz, viemos aqui, agora já estamos, já é quinta-feira, Rainan. Cara, a gente já tá na cabine, a gente já tá ao vivo, enquanto a gente grava.
Olha só como é a vida de quinta. É assim, vai começar BT 400. Cara, esse fundo aqui é até falso, eu vou revelar tudo, velho. Isso aqui é falso, tô tampando. E vai começar a chave principal do BT 400 Balneário Camboriú. Primeiro BT 400 da temporada será aqui no Brasil e com transmissão do maior canal de beach tennis do mundo. Como que chama esse canal aí? Play BT? 100 mil seguidores no Instagram. Parabéns, Play BT. Parabéns, Evandro Rufino. Parabéns, Renan. Ah, obrigado. Parabéns, Janaro. Obrigado. Parabéns, viu, Cris? E a chave principal está ainda mais... Eu achei que não fosse possível, mas está ainda mais recheada que a de Foz do Iguaçu. Na categoria masculina, chega um tempero italiano, Luca Violini e Marco Fatini. Chega um tempero russo, por que não? Nikita Burmakin e Leonardo Branco. E quem mais, Janaroca? E quem mais? Hugo Dojas, Daniel Schmidt voltam aí a competir juntos numa chave principal de um grande torneio. E na chave principal feminina, não tem como não falar de Rafa Miller e Paty Dias, que estão na contagem regressiva aí para reestrear a temporada e estarão mais do que presentes lá em Balneário Camboriú, que... Quem vai defender título é Nini Valentini e Giulia Gaspari no feminino e no masculino, Didio Cariani e Gustavo Russo. Porém, não estão mais juntos, não defenderão juntos o título, mas cada um que lute. Cada um que lute pelo seu. Parceiros. E reestreia promete ser em altíssimo giro de Rafa Miller e Paty Dias. Se no masculino falamos de tempero italiano e russo, na categoria feminina, o tempero é venezuelano, mas também brasileiro, de Paty Dias, e o tempero espanhol de Ariadna Costa, que joga com Helena Francescone, Júlia Nogueira, que jogou BT200 com a Helena, agora joga com Isadora Simões. É isso. Na quarta etapa do Circuito Beach Tênis, realizada na Arena Esportes, em Paulínia, título grana e glória para Marta Magalhães e Juliana Carvalho, que venceram Mari Camargo e Rafaela Galeazzi. É isso, sobe o som para ele, Guilherme Pina, que narrou essa etapa do Circuito Beach Tênis. Melhor ainda Magalhães, o smash da vitória! Agora as grandes campeãs do Circuito Beach Tênis são elas, Juliana Carvalho e Marta Magalhães, em uma campanha intacta. No masculino, vitória para Diogo Carneiro e Matheus Buemo, que já são bicampeões do circuito na temporada. Dessa vez venceram Léo Silva e Vitor Matos, que venceram Léo Branco e Giovanni Boeres na semifinal. É isso, a quadra central de Balneário Camboriú já está pronto. A quadra com LED nos quatro cantos. Peraí, que o Evandro manda mensagem. Atrapalha a gravação mesmo, Evandro, tá tranquilo. Eu acho que ele tá meio bravo. Por quê? Janaroca, Renan Cestaroli. Presente. Vamos agilizar aí as coisas, porque Medir e Quinta é bacana, é legal. Obrigado. As edições aqui em Balneário, vamos começar. Então, bora pro play. Cara, nós somos mágicos. Quinta-feira, meio-dia, vamos pra Balneário? Partiu! Estamos no ar, ao vivo, prometendo uma transmissão histórica, uma cobertura com potencial de recorde. Ué? É o Emerson Camarão ali? Mentira! Emerson Camarão, Maurício Damasceno, tá todo mundo, vem com a gente. Vamos, time! Partiu! We'll be right back.
Em 2023, o Play BT marcou presença nos maiores torneios do mundo. Em 2024 não vai ser diferente. Avisa que são elas, as campeãs. Impressionante, impressionante o que faz o Andy Rossi e Doriano Becatoli. Vai as lágrimas, Doriano Becatoli, na quadra central. O coach Doriano Becatoli, o atleta profissional Doriano Becatoli. Vai as lágrimas, vai a emoção nesse momento, nesse título desse atleta profissional. E ele, o Andy Rossi, extravasa, extravasa na quadra central. Impressionante, impressionante esse é o Mick Tênis. Vem aí mais um Super Tour, acompanhando o Giro Europeu de Torneios. Dois Cent Series em sequência. Cent Series, $75 mil de Ilhas Reunião. E Cent Series, $50 mil, Gran Canária. Prepare-se! A partir de 8 de maio, o melhor do Beach Tênis Internacional na tela do Play BT. Em 2023, Opa! Uma ótima noite para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo a esse visual. É, meus amigos, Balneário Camboriú, recebendo o ITF BT 400 aqui na orla da praia. Coisa linda, lugar maravilhoso. Olha isso. Se liga, Arena, que foi montada aqui especialmente para este BT 400, as quadras auxiliares também, com arquibancada ali à esquerda. Linda, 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 linda. Uma baita infraestrutura. Várias lojas voltadas aí ao segmento. Então, se você estiver por perto aqui, pode chegar que você vai curtir bastante. É isso. Vamos nessa. Último jogo da noite, a nossa última transmissão aqui nesta quinta-feira. Primeira rodada, valendo vaga nas oitavas de final. Masculino. De um lado, a dupla venezuelana, Nacho Guedes e Carlos Vigon, encaram aí a dupla da casa, por que não, Franco Morselli e o Vinícius Chaparro, dupla com o patrocínio CN Construtora, o Franco Morselli com ótimos resultados aí dentro da temporada, né? Fechou a temporada muito bem também ao lado do Marcelo Reck. Mas para esse torneio ele vem com uma configuração diferente, vem com essa parceria do Chaparro. O Chaparro está se despedindo, né, oficialmente dos torneios profissionais. Luiz Chaparro, atleta renomado aí no mundo, jogou muito, enfim, um cara com uma baita bagagem de beach tennis, mas o tempo deu para ele e ele fecha aí na condição de profissional, joga seu último torneio, ou seja, se perder hoje, né, é a despedida oficial dele das quadras aí de beach tennis. Então legal essa parceria com o Franco Morselli e ambos aí atleta CN. E o jogo é bom, hein, o jogo é legal, apesar da despedida aí do Chaparro, não é jogo de festa não. A conversa, o papo, a ideia, a história é de jogar, fazer jus aí para tentar passar. O Franco Morselli, um jogador que está num momento bem legal aí também da temporada. Jogo bacana, jogo grande, então todos os ingredientes aí para você não perder, para você também participar aqui conosco, né? Então o nosso chat ao vivo já está liberado para você registrar aí a sua participação, para você chegar conosco aqui. Fechou? Vamos nessa. Já acompanhamos hoje aí a vitória da Sofia Show e da Vitória Marquezine. André Barame e Kelly Cabrete também passaram aqui pela central e avançaram. Léo Branco e o Nikita Burmak perderam, né? Pro Vitinho Galeazzi, pro Vitinho Gonzaga e pro Diego Boletinari. Né? Cabeça de chave 4 aí, o Léo Branco e o Nikita ficaram no caminho. A Rafa e a Paty também passaram aqui pela central com a transmissão do Play BT, também avançaram. E agora a gente fecha aí na quinta partida, quinta transmissão do dia, nossa Night Session aqui em Balneário Camboriú. Chaparro, Morselli, Nacho Guedes e Carlos Vigon.
Aquecimento encerrado. Barrinha vem aí agora para anunciar os quatro atletas. A gente vai acompanhar o Barrinha, né? Que deve estar chegando por aí, para a gente justamente ver a festa que a galera vai fazer aí para os quatro atletas. A Britagem já encerrou ali o aquecimento. Os atletas sentaram ali nas cadeiras, né? E agora sim, vem o Barrinha. Vamos lá para a quadra central. Rainer Cestarelli, sobe o som por lá do Barrinha. Começando por ele, um torneio pra lá de especial, atualmente 82 no ranking mundial, seu último torneio como atleta profissional, muito barulho para receber o fenômeno Vinícius Chaparro! Aí, atleta da casa. Super bem recebido pela galera. E o seu parceiro, chama a Barrinha. Seu parceiro e seu pupilo, atualmente 47 do ranking mundial, vem pra quadra, Franco Forselli! É, já viu que tem torcida pró, hein? Tem torcida pró, Morcelli e Chaparro. Dupla número 1 da Venezuela, atuais vice-campeões do Balneário Camboriú 2023, começando pelo número 14 do ranking. Muito barulho para receber Carlos Vigon! Tá aí Carlos Vigon defendendo a final, né? Em pontuação de final na temporada passada. Ao lado do Nacho aí, defende essa pontuação. Vamos nessa. E o Nacho? É quase um brasileiro. O Nacho. Venezuelano tem muito carisma por aqui também. A galera gosta, curte jogo bem legal. Pra você curtir. E também atleta da casa, né? O Nacho Guedes. Mora, vive aqui em Balneário Camboriú. Também super querido aí da galera. Vamos nessa. A bolinha vai subir. Aparentemente o Carlos Vigon vai abrir ali os trabalhos. E vamos acompanhar mais este grande jogo que fecha a nossa noite, nosso primeiro dia de transmissão aqui em Balneário Camboriú. Muito bem, vamos lá, subindo a bolinha para Nacho Guedes, então. Atenção que dava era que o Carlos Vigon sacaria, né? Começaria sacando. Só que não. Vamos lá, esse primeiro ponto aí, disputa, ó. Fala do Chaparro, não passou. 15-0. Mas a troca foi legal, com bastante volume aí, no primeiro ponto do jogo. Olha só o balão ali do Chaparro. Morcelli coloca em jogo. Subiu um pouquinho ali a bola da defesa do Chaparro. Pontaço! Vem pro smash, mas a bola vai pra fora. Mas a galera gosta, né? A galera gosta do volume, gosta do ponto bem disputado. E aí não importa muito pra que lado que vai o ponto, né? Claro que se fosse pro outro lado a torcida ia ser maior, mas você viu que a galera se movimenta mesmo, né? Olha aí, presida, Camarão, o Camilo da Sunset, da Arena Sunset. Pesadíssima essa imagem aí, hein? Grande Pedro Nozar. Show, imagem. Imagem muito legal. E aí o Chaparro ficou na dúvida, vou ou não vou pra bola? Perdeu o timing ali, na hora que ele decidiu. Não estava muito planejado ali. Acabou deixando essa bola na rede. 40-0.
Erro de serviço do Nacho. 40-15. Maravilha, boa bola do Carlos Vigon, matando o ponto, aquele verdadeiro porteiro de rede, né? Fechando tudo por ali, ó. E aí confirmou o serviço. O Nacho Guedes abre 1-0 aí neste primeiro set. Eu estou com ela, ela está comigo. Alô, Jana Arouca, bem-vinda de volta, uma ótima noite para você. Opa, muito boa noite, Fábio Salomão, boa noite, equipe Play BT, amantes, amigos do Beach Tennis que nos acompanham nesta Night Session muito especial, encerramento aí da carreira do Vinícius Chaparro, depois de 14 anos de contribuição aí como atleta profissional, ele decide nesse momento dar essa pausa, mas tenho certeza que muito ele tem ainda a contribuir em outras frentes, né, pro nosso esporte, tanto na parte de organização, na parte de técnico, na parte, enfim, não sei quais são os projetos de Vinícius Chaparro ao certo, mas eu tenho certeza que muito tem a oferecer ainda ao dono da Arena Brava aqui em Itajaí. Feliz de estar nessa transmissão, momento especial pro esporte e pro beach tênis também, como um todo, a nível até mundial, né? O Chaparro tem uma excelente contribuição pro esporte, toda a trajetória, a gente tem que tirar o chapéu realmente. Muito bem, Vinícius Chaparro no serviço, sacando aí 15-0. Vamos sacar ali na 3. Ô, louco, que bola do Chaparro, cara. E o Nacho mergulhou pra buscar essa bola, hein. Chegou nela, mas acabou isolando. Que bolão do Chaparro, se liga, ó. Uma bola de defesa, né. 30-0. A gente fala em despedida, né. Não especificamente por esse jogo, né. Até porque tudo pode acontecer. O Chaparro tá jogando em alto nível, junto com o Franco também, que vem de 2 títulos de BT50, junto com o Marcelo Reck. Mas é uma despedida, um torneio de despedida para ele, né? Por isso que a gente fala da The Last Dance. Lobby de Chaparro, bola boa, bola dentro. Se liga, ó. O Nacho tava para chegar nessa bola, mas ele preferiu não ir. Falou, vai fora, né? Só que não. 40-0. Devolução de Carlos Vigon na rede, confirma o serviço, Vinícius Chaparro deixa tudo igual aqui na quadra central em Balneário Camboriú. 1-1. Beleza, Nacho, lá em cima, pedrada, paulada do Nacho Guedes. 15-0. Um cálculo legal ali, o lobby, o Chaparro. Ele mesmo se cobra depois ali, você viu ele fazendo movimento? Bolão, bolão do Carlos Vigon. Só jogou na 3, ele empurrou a bola ali, colocou naquela zona de conflito ali, um deixou pro outro, outro deixou pro um. Trinta a zero. Para na rede aí o serviço do Vigon, 30-15. Ponto, hein? A galera curte. A galera gosta porque para na rede ali, muito inteligente a troca de bolas ali do Chaparro. Sempre tomando as melhores decisões ali e a conclusão
É igualdade aí no placar. 30 iguais. Tava passando do Franco, né? Ele tentou ainda encaixar uma bola acelerada ali, não teve a altura necessária. Aí ele ficou na dúvida. Vou no... E acho que ele até na pegada da raquete, né? Ele não tava com a raquete bem postada ali na pegada. 40-30. Erro de serviço do Carlos Vigon. 40 iguais. Ponto decisivo no game. Fogo na quadra central, olha aí, fogo no parquinho, ficou lindo, hein? De noite fica mais bela ainda essa quadra pegando fogo aí, Jana. Exatamente, Fábio Salomão. Parabéns toda a equipe técnica, juntamente com a nossa equipe do Play BT, que fez esse fogo no parquinho acender na quadra central. Então bora, ponto decisivo. Trocas curtas, Chaparro também, o Morcelli acelerou um pouquinho mais, vem gancho. Bolinha não cai, lobe ali do Chaparro. E aí deixa correr essa bola, lá te chamou o Carlos Vigon, sai que já era. E eles conseguem aí a confirmação no limite. Colocam o jogo em 2-1. É Play BT! Seu canal do Beach Tênis. O time! Muito bem, estamos de volta. ITF BT 400 aqui em Balneário Camboriú. Primeira rodada no masculino, valendo vaga nas oitavas de final. Nátio Guedes, Carlos Vigon vencendo por 2-1 aí. A dupla CN Construtora, Franco Morcelli e Vinícius Chaparro. Boa bola do Franco Morcelli, olha aí, ó. Ace na quadra central, 30-0. Bola, hein? Não, essa bola acabou saindo. 30-15. Bom saque aí de Franco Morcelli. Mais uma bola boa. Ace. Não, bola pra fora, hein? Ah, saiu essa bola aí. Saiu muito essa bola, aliás, do Franco Morcelli. 30 iguais. Dois erros de saque que colocam o Nátio e Vigon dentro do game, dentro da disputa desse serviço do Morcelli. E eles que estão em vantagem aí, depois de vencerem um 40 iguais, importante. E estão com energia também, hein, Salomão? É isso, ó. E aí o vira-vira dentro do game, 30-40, chances de quebra agora, duplo breakpoint. É, e o Paulo Tazari, técnico da dupla, assim como ele é técnico também da Rafa e da Paty, ele... tá à frente dos treinamentos aí do Nátio e do Vigon. E a presença dele, no meu ponto de vista, é muito importante. Ele tá aqui nas costas da quadra, né? Tá junto aqui do lado da cabine do Play, Paolo Tazari. E o Nátio e o Vigon se fortalecem muito na presença dele. Isso é um ponto a ser observado também. Muito bem, boa acelerada do Nátio Guedes para quebrar o serviço do Franco Morcelli.
passar à frente agora com uma quebra, inclusive, aí no placar. 3-1 para a dupla venezuelana. Fechado aí o primeiro quadrante, né? O primeiro ciclo de serviços. Nacho volta a sacar aqui na quadra central. Ele que vem de confirmação aí no primeiro game. Vamos ver o saque aí do Nacho. Ó. Bola pra fora, 0-15. Até devolução ali do Chaparro, hein? O ponto vai ficar legal. Olha o lobby aí que tava tomando o Carlos Rigon, mas foi buscar. Complicou tudo ali pro Franco Morselli. 15 iguais. Bom saque do Nacho. 30-15. Olha o Nacho, inteligência também, né? A bola do Chaparro era uma bola mais rápida, mas ela tocou na fita e mudou a direção, né? O Nacho falou, ah, tá aqui, eu vou matar esse ponto. E aí jogou lá, justamente ali no contrapé do Chaparro. 40-15, chances de confirmação. Pra fora, hein? Bola fora do Franco Morselli, confirma o serviço, Nacho Guedes coloca o jogo em 4-1, é Play BT! Seu canal do Beat Tênis! Time. Sorriso renovado, lentes de contato, facetas em resina, numa única sessão? Quer saber como? Não perca mais tempo, agende agora mesmo a sua avaliação. Muito bem, estamos de volta. Vinícius Chaparro no serviço, sacando em 1-4, hein? 15-0. O negócio é agora, hein? Essa bola do Nacho pra fora, 30-0. Quando eu falo que agora é a hora, né, pra dupla que tá perdendo o jogo aí, tá sacando com uma quebra atrás, não pode tomar outra, né?
Então vai nessa pressão aí o Chaparro. E do outro lado, o Nath e o Carlos Vigon, mais confortável aí no jogo. Você sabe que a pressão tá do outro lado, né? Mais uma quebra aí praticamente. Fecha a conta. E o Chaparro vai lá em cima. Que isso, moleque! Que bolão! Olha o salto que dá o Chaparro. Me diz, ó. E a pancada ali pra cima do Nath. 40-0. É, segurar esse placar, segurar o jogo, impedir o quinto game do Nacho e do Vigon é vital aí pro Chaparro e pro Morselli nesse primeiro set. Você viu essa levantada da bola aí do Chaparro? Será que ele vai começar uma carreira no futebol? Já já pegou no detalhe ali, hein? Já fenômeno. Na terra e no ar, já. É drone, é close na câmera. Chaparro, milhões. Que ponto. Olha isso, mentira! Que bola do Carlos Vigon! Pra matar com estilo, né? Eu acho que o outro lado lutou um pouco mais, mas foi bonita a bola do Vigon também, ó. Olha que bola. Vai vir num backhand agora aqui, ó. Se liga, ó. Agora, ó. Nossa senhora. 40-15. Segue com chance de confirmação ainda aí o Vinícius Chaparro. E você que está conectado com a gente aqui nesta transmissão, coloque a mensagem no chat que daqui a pouquinho a gente vai dar um giro aqui. Boa, na galera, Jana, da internet. Boa. A galera está acompanhando a nossa transmissão. Tá assistindo com quem? Coloca o nome da galera aí. O louco Chaparro. E aí? Essa bola foi para fora. 40-30. E tem um telão instalado aqui também, né? Atrás aqui da arquibancada. Tem um palco ali preparado para os shows que vai ter durante todo o evento. Também tá um telão ali. A galera tá assistindo ali também. Conecta aí também no celular e manda uma mensagem aqui. Eu tô vendo pelo telão aqui. É isso aí. E eu vou avisar, já que o Chaparro não tá assistindo essa transmissão mesmo, porque ele tá jogando. Mas vai ver depois. O cuidado aí que esse cara assiste, hein, Jara? Não, na verdade, ao final do jogo... Marcelo Reck, uma vez, cara, você me chamou de feio na transmissão. Eu falei, ah, cara, concentra no jogo lá, bicho. Me deixa. Exatamente. Mas vai ter uma grande surpresa aí preparada pela Flávia, a esposa do Chaparro, pra marcar esse encerramento da carreira. Ó, Marcelo Reck, fala dele. Falei nome, mas tá feio, hein, bicho? Tá ou não tá? Você não pode falar, Jana. Mas tá feio, Rainan, tá ou não tá? Feio. Aí, ó, tá feio. Depois ele assiste todos e me liga depois. Falei, caramba, vocês me amam. Mas então daqui a pouquinho vai ter essa grande homenagem pro Vinícius Chaparro aí. Não vou contar tudo para não estragar, mas vale a pena ficar com a gente depois do encerramento do jogo também, nesta transmissão. Fechou. Fechadíssimo então, Jana. Carlos Vigon sacando em 15-0 e 4-2. Chaparro confirmou o serviço. Ponto. Morselli! Bolão do Nath Guedes! Foi no limite, cara, pra dar um lobby no Morselli. Morselli tem mais de 1,90, né? É, mas pegou no... daquele jeito, hein? E a vibração do Nath condiz aí com o nível de dificuldade, né? Pra cima do Morselli. Olha essa bola curta! E o Chaparro não conseguiu colocar de volta. 40-0! Bom momento pro Nath e pro Vigon. Um 4-2 construído, né? Não é que eles estão contando com os erros do adversário, muito pelo contrário. Estão fazendo aí por merecer, forçando os erros, conseguindo os winners. Estão muito bem na partida, Nath Guedes e Carlos Vigon, tentando deixar para trás realmente o que passou em Foz do Iguaçu, que eles perderam de forma precoce. Baita serviço aí do Carlos Vigon. Para confirmar o serviço, colocar 5-2 aí no placar. É Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time!
Muito bem, estamos de volta. Franco Morselli sacando em 2-5. Vai na pressão aí do 7, né? João Lauro Carneiro na tela do Play BT. Ele que venceu hoje mais cedo o Marcelo Reck e o Flavinho Arouca por 10-6 no super tiebreak, revertendo um 6-0 no segundo set. Ele e o Lorenzo Carazo. Bolão, bolão do Nacho. Fiz iguais. Passou? Passou essa bola. Boa, Chaparro. 30-15. Ô louco, Vigon. Ô louco, Chaparro. E agora? Mentira, olha só que pontaço. Franco Morselli para na rede. O Vigon jogou demais esse ponto aí, cara. Comecinho do ponto ali, ó. Ele foi buscar uma bola. Ali já, eles já inverteram, né? Mas ele foi buscar um lobby e na velocidade veio pra brigar pelo ponto. E ainda virou ali a velocidade da bola. Essa defesa realmente colocou ele de volta pro ponto. Que moral que sai aí o Vigon. A 2 pontos da conclusão do set. 30 iguais. Bom serviço do Franco Morselli, 40-30. Abre caminho para a confirmação. Minha bola do Chaparro ficou muito alta, vai para fora. Tudo igual, 40 iguais, ponto decisivo do game e do set, hein? Set point, fogo no parquinho. Na palma da mão da galera. Louco, Nacho! Que bolão! Vai lá em cima! Senta o braço, vai no ponto mais alto, no limite ali. Ajustada essa bola do Nacho. Bota pra baixo. Mata o ponto. E bota o primeiro set na conta. Rainer Cestanoli chega mais. Vamos nessa. Vamos começar com a Nox. A Nox segue com o outlet que tá bombando, hein? Até 50% off aí. Nas principais raquetes. QR Code na tela para você chegar por lá e conferir, hein? Sua chance aí de ter uma Nox. É isso. É a sua chance, o momento é esse para você ter uma Nox. Vamos de TOS também, porque a TOS tem, além de várias ações, né, a que a gente está trabalhando agora aqui no Play BT, é para você, instrutor de beach tennis, para você ser um instrutor certificado pela melhor escola do Brasil. Você pode se juntar aí ao time de campeões da escola TOS. QR Code na tela aí para você também. Vamos nessa, a gente segue por aqui. Vamos falar da Vital Alimentos, vitao.com.br. Aí, né? Coloca o site da Vital. A gente está na Semana Santa, Semana de Páscoa. Tem a promoção aí, ó, para você antecipar suas compras de Páscoa. Leve 4 e pague 3, além de toda semana uma promoção diferente. Tem a linha sem glúten, integral, zero açúcar, zero lactose, produtos veganos, alto índice proteico. Muitos e muitos produtos lá no site da Vital, dá uma chegada por lá. Bora pro segundo set, então.
Nacho Guedes. Vem para o seu terceiro serviço na partida. Tem duas confirmações. Está sacando muito bem. Essa primeira, essa bola passou, cara. Tocou na fita ali. Vamos ver de novo, ó. Por esse ângulo vai ficar mais. A gente vai conseguir ver melhor aí, ó. 15-0. Um saque do Nath, a bola não volta. 30-0. Do Chaparro, Nath vai buscar e essa bola vai pra fora, hein? 30-15. Devolução perfeita ali do Chaparro. 30-15. E depois ele cruzando esse drop shot aí também no limite. Fez o Nath se matar ali pra buscar essa bola. Carlos, lá em cima, no ponto mais alto ali, no encontro com a bola. Sem curva, ó. Uma reta para baixo ali. A bola do Vigon. Coisa linda. 40-15. O arrasta para baixo, né? Como diz Camarão, também serve para esse ponto aí. Certo, estava muito perto ali da rede, né? E aí a bola acabou não passando. Confirma o serviço aí, o Nacho Guedes abre 1-0 neste segundo set. Ana, vamos falar da loja do Play? Loja do Play que agora está no Mercado Livre. Para você que está acostumado lá com a loja do play.com.br, nada mudou, hein? Você segue por lá, lá no site da loja do play.com.br. Mas agora a parceria aí, loja do Play e Mercado Livre, um dos maiores marketplaces do planeta. Muito legal essa parceria aí. E você já pode baixar também o novo aplicativo do PlayBT, hein? Essa super novidade. Olha o Evandro Rufino na tela apresentando para você. Para você carregar aí o PlayBT no bolso. As nossas transmissões ao vivo. Você pode recuperar também outras transmissões, se você perdeu alguma coisa. Tem blog de notícias. Tem o sorteio do Play, né? O sorteio do Play que está rolando aí no lançamento do aplicativo. São 45 produtos da loja do Play para um único ganhador. Então é o seu momento aí, faça o seu cadastro, coloque lá o seu nome, seu e-mail, seu telefone, que você já vai estar participando. Fechou? Mas tem que baixar lá o aplicativo do PlayBT. Vai lá na sua store aí, compatível com o iOS e com o Android. Você busca por PlayBT. Você vai achar facilmente lá. Para Chaparro no serviço, sacando em 30-0. Ponto. Vai sair essa bola. O Nath chamou a bola fora. Bola realmente saiu. 30-15.
Beleza, Nacho. Defesaça ali do Chaparro. E a bola do Nacho. Bola linda, linda bola. E ganhou o aplauso do Chaparro ainda. É, chamou no lobby ali, deu um trupicão ali o Franco Morselli, né? Que é uma bola nítida ali, faz pra dar o drop shot, né? Sim, sim. E mais uma vez falar, né? Como estão jogando, de fato, com uma dupla, né? Extremamente bem construído. Falar bem construído, né, presidente? Acho que concorda. Não é a dupla da CN, mas é uma dupla bem construída. De fato, aí, o Nacho e o Vigon. Então, vantagem na partida. E agora o erro do Morselli, tentou essa bola curtinha ali, né? E o Vigon tava ali pra conferir também, ó. Vira, vira. Foram buscar ali um 30-0, agora 30-40, Janá. Chance de quebra. Uma quebra importante pro Nath e pro Vigon nesse segundo game do segundo set. Importante também pro Chaparro e o Franco tentarem aí a igualdade. Olha essa bola, esse backhand. Essa bola estilingada ali do Chaparro, da defesa do Vigon. Mas aí na sequência a bola vai para fora. Serviço quebrado do Chaparro. Essa bola, esse backhand maravilhoso do Chaparro. Só que da defesa do Carlos Vigon. É, e estão aparecendo muitos erros aí, até do Franco Morselli, erros não forçados, né? Eu não sei como, eu não conversei com ele antes, mas ele tá feliz, obviamente, por esse momento com o Chaparro, mas não sei como que ele recebe essa responsabilidade de estar ao lado do Chaparro. Ele sabe da importância desse momento pro Chapa, então tem que ver como que ele tá sentindo isso, se esses erros são reflexo de fato desse momento, ou se realmente não é um bom dia. Bola pra fora, hein? 0-15. E o momento do Morselli com o Marcelo Reck era excelente, né, Jean? Muito bom, né? A qualidade do Morselli a gente tem acompanhado desde que ele fez aquela semifinal no BT 200 de Indaiatuba no ano passado, junto com o Luiz Kepler. E dali então, o Franco Morselli começou a aparecer bastante, mas sem dúvida essa dupla com o Marcelo Reck tem colocado ele num nível... Tá em outro patamar, né? Os atletas. Altos, né? Muito altos. É difícil jogar realmente, né? Com quem sim, tem boa envergadura. E sacam muito bem, né? Exato. A bola passou, mas foi pra fora. 15-30. Acho que deu bola boa ali o Nacho, né? É 15-30. Louco, devolução do Franco Morselli. Ótimo saque do Vigon. Mas é a primeira bola do Vigon, vai pra fora. E abrem chance pro acesso ao segundo set. E é importante não só esse acesso, mas ser um acesso com a quebra de saque, né? Até então o Vigon estava 100% no serviço. Toma a quebra aí no terceiro game do segundo set. O jogo vai a 2-1. Play BT! Seu canal do Beat Tênis! Vamos, time! As raquetes Zing foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeik.com.br e escolha a sua. Zeik, the best of beach tennis. Play better.
Márcio Imbroglio. Opa! Tamo de volta! A galera tá na sacada aí, hein? Acompanhando o jogo. Vista privilegiada, né? Mas nada como estar aqui na arquibancada, na área VIP. Que nem essa galera aí, ó. Isso aí. Bebela Sampaio falou que o PlayBT tá tipo o Big Brother, que são muitas câmeras. Quantas câmeras, Rainer Sestaroli? 6 câmeras, Fábio Salomão. 6 câmeras, hein? Daqui a pouco a gente dá um giro nas 6 imagens aí. Pra fora, bora fora. Do Chapá. Zero trinta. Quinze trinta. Em recuperação aí o Franco Morcelli. Saque ali pra cima do Vigon. Uma pesada aí, né? Do Franco Morcelli. E aí do Nath também ficou baixo, entrou no anômalo, ali a bola não passa. 30 iguais, em recuperação. É importante esse game pro Franco e pro Chapa. O Franco vem mais na extremidade aqui da esquerda para sacar. Será que ele vai no Vigon? Tirou o peso, inteligente, hein? E deu um pouquinho de sorte também. A bola toca na fita, muda a direção. O Nacho não consegue pelo reflexo. Vira dentro do game. Chance de confirmação. Exagerou na dose aí o Franco Morcelli. 40 iguais. Ponto decisivo do game, Jana. Fogo no parquinho. Ver para que lado é gigantesco esse ponto aí. A minha subida aí pro Franco Morcelli, saca para fora! Toma a quebra de volta. O jogo fica 3-1 agora para a dupla venezuelana. E agora o Nacho saca para tentar ampliar essa vantagem. E repetiu o 4-1 do primeiro set, né, Salomão? É, a distância fica larga, né? Complica demais, porque fica quase no limite ali, né? Exatamente. Um beijo muito especial pra Sandra e pra toda a galera de Tocantins. Ó, Homem-Aranha aí, ó. Aí, ó. Aí sim. Galera da 4Play, Eduardo Branco, Pedro Gueiros, Bebela Sampaio, Armando aqui também com a gente, obrigado. Luiz Nogueira, Rodrigo Milanese, muita gente aqui. Obrigado a todo mundo pela audiência. Renan também aqui com a gente, o Eduardo de Franco. Falou que é show esse fogo no parque. Também gostamos. Ficou demais, né? Tem um La Bomba também. É isso. Erro de serviço aí do Nacho. 15 iguais. Próxima pancada aqui. Vamos chamar o La Bomba lá pra galera ver. Bora. Ficou bem legal também. Já são 8 erros de saque da dupla Nacho e Vigon. Número considerável aí, que se eles avançam para as oitavas de final, tem que realmente rever esse fundamento aí. Não tem tanta brecha esse nível profissional masculino para tantos erros de saque. O Vigon entrou bem na bola ali, né? Acho que fez até o movimento correto ali. A bola não ganhou a angulação que ele queria ali. Acabou escapando um pouquinho. Ele tira dos dois ali também, né, gente? Exatamente. É a hora do contato, se a gente perceber, o braço dele não tá totalmente esticado aí, como pede
a técnica. E acabou comprometendo. Mas ele foi pro risco, né? Ele poderia ter trazido essa bola pro meio da quadra. Faltou mais spin nesse top aí. 15-40. Essa é boa. Bolão, Franco! Que bola foi essa? Demais, cara! Olha que felicidade que ele pega nessa bola, né? Maravilha, maravilha, maravilha! Pra quebrar o serviço do Nacho Guedes, quebra importante, hein? Quebra importante. Ah, ele tá aí. Ah, quem olha é? Olha aí. É o chefe do morro? Esse aí é o Jubileu Faísca. É o chefe do morro, o Jubileu Faísca. Tá aí, ó. É isso. Tá na área. Que bonitinho. Antes da gente ir pro intervalo, só comentar aqui. Renata Dias fez transmissão do jogo de Gustavo Russo e Gabriel Santos contra Alan Oliveira, Mathieu Guéguenot. Renata Dias, o que aconteceu por lá? Pessoal, boa noite. Eu acabei de voltar lá da transmissão do Instagram. Foi um jogão, né? Um jogo muito duro. Duas horas de jogo. No final, o Mathieu Guéguenot e o Alan estavam ganhando, perdendo, levaram a virada. O jogo foi 4-6, 7-6, 10-7 pro Gustavo e pro Gabi Santos. Jogaço, hein? É isso. Jogaço. Mais uma dupla cabeça de chave, então, que dá adeus na competição na primeira rodada. Vitória para Gabriel Santos, Gustavo Russo. E aí, temos então eliminados Alan Oliveira, Mathieu Guéguenot. Muito bem. O Vigon, eu não sei não, o Chaparro ameaçou montar um bloco ali. E aí ele voltou, no que ele voltou, ele deu uma desconcertada ali no Carlos Vigon, hein? Perdeu o rumo ali, não encontrou o teto. E parou na rede, 15-0. Lobby pra fora, hein? Agora saiu por muito pouco ali, 15 iguais. 15 iguais. Bola pra fora do Nacho. 30-15. Momento especial aí pro Chaparro e pro Morcelli. As chances aí que o jogo tá dando pra eles, né? Boa bola do Chaparro e depois o Carlos Vigon não conseguiu colocar essa bola de volta. 40-15. Abre caminho pra confirmação de serviço o Chaparro. Boa bola do Franco Morcelli. Sentando o braço, bola ficou difícil pro Nacho. Manda essa bola para fora. Confirma o serviço aí o Chaparro e deixa tudo igual no segundo set. Olha aí, ó. E a torcida vem com eles, Salomão. A galera aumenta o volume também. E joga uma pressão aí, porque não no serviço do Carlos Vigon, né? Vamos lembrar? Serviço anterior ele tomou a quebra. E agora vai um pouco mais pressionado aí do que o normal. Bola pra fora. Sai por muito pouco essa bola do Carlos Vigon, mas sai. É um momento delicado aí da partida para os venezuelanos. Eles estavam muito bem. E esse 3 iguais chama atenção, né? Bola boa do Vigon. Bola na linha. Tudo igual, hein? É, e olha, né, nesse momento aí de dificuldade, a maior dificuldade dos venezuelanos na partida, como eles têm essa conexão com o Paolo Tazzari, né? Eles vibram o tempo todo junto com o técnico. Por isso que até mencionei no início do jogo como a presença do Paolo faz a diferença aqui. Muito bom. Tá
pontaço, que pontaço, o Franco Morselli não acredita. Ele não acredita. Um backhand, em teoria, simples, né? Uma bola sem muita dificuldade ali, era colocar de volta, olha como ele se lamenta. 30-15. Bolão do Chaparro. Franco Morselli não pega legal na bola, isola. Manda longe. 40-15. Chances para confirmar o serviço aí, o Carlos Vigon. E vibra demais ali o Nacho Guedes. Atleta Oceaner. Boa devolução do Chaparro. Essa bola passou. Vigon foi buscar. Chaparro vem no gancho, manda pra fora. Confirma o serviço, portanto, Carlos Vigon. Coloca o jogo em 4-3 e joga a pressão lá pra dupla brasileira. Play BT. Seu canal do Beach Tênis. Valorizando sua qualidade de vida e seus investimentos desde 2009. Sene Empreendimentos. Viva o seu tempo. Let's Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. Muito bem, estamos de volta. Para você que se liga aqui no Play BT, TFBT 400, Balneário Camboriú. Leleu Coceira também veio pro play, olha aí, ó. Ah, tá na área, hein? Será que vai ter conflito aí? Será? Ah, o Jubileu Faísca não gosta muito, não. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Ai, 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 ai. Olha o Leleu. Só falta o Marquinho da 105, tá por aí também. É isso? Aí eu não sei o que vai acontecer. Também não. Aí eu entrego na mão de Deus. Muito bem. Vamos nessa. Franco Morselli sacando em 3-4. Hein? Pressão elevada aqui pro lado da dupla brasileira. Que ponto, hein? Você vê como que já começa um game importantíssimo. Com todo cuidado, ninguém forçando muito para não errar, né? Eita, agora o Carlos Vigon! Labomba na quadra central. E olha como é que a quadra fica com o Labomba ali, ó. Estalado ali no... na placa de publicidade. Né? Vamos ver de novo, ó. Sinta o braço aí. Vigon, olha o Labomba. 0-15. Erro do Chaparro, hein? Essa entrada de forehand dele aí. Deixou a bola um pouquinho mais baixa ali, ó. Ele sabe onde ele errou. O Chaparro joga com a Survivor, né, Ana? É isso? A própria. Essa bola passou, Vigon! Sorry, vibra. Tá de sacanagem, cara. Nossa, a bola lambeu ali a fita, né? E olha... quádruplo breakpoint aí. É, do encontro dispara, né? Nossa, linda essa bola do Vigon. E aí o Nacho foi buscar essa bola, a bola vai pra fora. 15-40, salva um breakpoint aí. Vamos ver de novo? O Vigon, ó. Crama. Lindo movimento.
Um abraço pro Renan Tunes, João Paulo, o Fábio tá por aqui também, perguntando se o Calbucci ganhou hoje. O Calbucci não tá jogando esse torneio. Francisco Valadares. Olha só que pontaço, Carlos Igor. Senta o braço, bota pra baixo e fecha mais um game, quebrando o serviço aí do Franco Morselli. O jogo vai a 5-3 e agora Ramon Nacho Guedes saca para o jogo. Ó, QR Code na tela para você conhecer aí o... a nova Fiat Titano, hein? A nova picape aí da Fiat. Você pode conhecer essa maravilha aí da Fiat na Trevisul. Se você estiver na região, aqui em Tijucas tem uma unidade da Trevisul. O QR Code na tela para te levar lá para o site para você acompanhar essa pré-venda. Vamos nessa. Bolinha subindo aí pro Nacho. Um saque de evolução. Mas o Carlos Vigon mata ali o ponto no Antio Combination. Se liga, ó. 30-0. E aí, Jana, eles ficam a um pontinho do match point. É, o game anterior, Salomão, foi, acredito, na minha visão, né, decisivo de fato. Para a configuração positiva aí do Nath e do Vigon, um 4-4, ele sentiria um pouquinho a pressão, mas não foi o que aconteceu. Erro de serviço do Nath. 30-15. É a gordurinha aí, né, Nath? É isso? Botou a língua para fora ali. Bom serviço do Nacho, a bola não volta e ele veio, o tão sonhado ou o tão temido, match point aqui na quadra central, Nacho Guedes, sacando aí pro jogo, bolinha que sobe, evolução ali do Franco, bola ficou curta, Carlos Vigon, bota pra baixo, linda bola, aproveitou o momento certo, esperou, teve a paciência, né, esperando essa bola subir, trocou rente ali a rede e ela subiu e ele botou pra baixo, maravilha, fim de papo na quadra central, vitória de Nacho Guedes e Carlos Vigon, cabeça de chave do torneio, e eles avançam, eles estão, portanto, classificados aí às oitavas de final. E, claro, o nosso registro aí, né, do agradecimento, a parabenização aí por tudo que fez pelo Beach Tennis, o Vinícius Chaparro, que se despede aí profissionalmente, né, da modalidade, vai seguir com a sua academia, ele tem academia aqui em Balneário Camboriú, professor, dá aulas aí, um cara totalmente ligado, voltado aí com o beach tênis. Hoje tem franquias, né, espalhada aí para vários lugares. Mas vamos lá então, ó, porque vai ter uma homenagem especial aí pro Chaparro. Boa, sobe o som da Janaroca lá, vamos lá, ó. Não, é a pecinha que segura o microfone. Vamos lá, então. Eu peço a todos que fiquem aqui para acompanhar essa grande homenagem ao Vinícius Chaparro. Vem aqui, Franco. Vem aqui. Chaparro, um grande momento para você. A despedida. É, não é fácil, mas antes de tudo, eu quero, em nome de todo o beach tênis, agradecer toda a sua contribuição para o esporte.
Eu sei que você ainda tem muito a oferecer para o beach tênis em outras frentes, mas desde já te agradecer muito. Você, se a gente está aqui hoje, um grande evento, também é por conta da sua entrega e da sua dedicação. Então, meu muito obrigada aqui. E vamos rodar um vídeo? Não, mas antes o Barrinha tem umas palavras, certo? Tô emocionada, gente. Valeu, Chapa. Tamo junto. Bora. Então, quando eles falaram pra mim que ia ter a homenagem do Chapa, a gente conversou a primeira vez, pediram pra que eu montasse um texto, já que eu sou um pouco mais próximo do Chapa. Cara, a primeira vez eu fiquei me perguntando o que seria o preço ou o que alguém teria que fazer pra marcar o nome na história. E aí, depois de muito pensar, pesquisar bastante, eu cheguei à conclusão que, para marcar um nome na história, a gente precisa de uma combinação de talento, dedicação, paixão e, muitas vezes, uma dose extra de determinação. A excelência em um campo específico, seja no esporte, no beach tennis, na arte, na ciência, em qualquer coisa que for, é fundamental. Além disso, não só a parte de talento, mas um legado duradouro deixado para, muitas vezes, envolver e inspirar e impactar positivamente outras pessoas ao seu redor. O reconhecimento histórico muitas vezes vem como resultado do impacto que a gente deixa na vida das pessoas. Quando eu parei para pensar se apenas essa carreira do Chapa de ter sido número 18 do mundo, ganhar diversos títulos, ser aquele jogador raro, talentoso, irreverente, com muito talento dentro da quadra... Peraí que até eu me perdi aqui. Representar a seleção e estar tanto tempo entre os melhores jogadores do mundo seria o bastante. Mas como eu falei antes, eu acredito que marcar o nome na história vai muito além de resultado, e sim como a gente impacta na vida das pessoas. No momento que eu vi que o Chapa ia jogar com o Franco, eu não tive mais dúvida nenhuma. Tão importante quanto a gente deixar o legado é a gente carregar junto com a gente pessoas que a gente ajuda a criar também um legado. Muito legal ver esses dois juntos. Então, Chapa, assim como o beach tennis marcou a tua história, como começou como um plano B inesperado, te trouxe glória, experiência e acho que o teu bem mais precioso, a família, o nosso muito obrigado por também tu ter deixado o nome da história do beach tennis. É isso aí, aplausos pro Chaparro. Realmente, como eu disse, se a gente está aqui hoje, se o beach tennis venceu de fato e está vencendo, é porque gente como o Chaparro ajudou nessa caminhada e não desistiu. Obrigada, Chapa. Você merece muito. Vamos acompanhar um vídeo. Pessoal, não vão embora. A homenagem tá bonita demais. E daqui a pouquinho a gente faz a entrevista com os vencedores. Desde já, parabéns também, Nátio e Vigon, pelo excelente jogo. Bora, de olho no telão, para acompanhar esse vídeo especial pro Chaparro. Chaparro, bota pra baixo, Chaparro! Chaparro, que bola do Chaparro! Que maravilha de bola, Chaparro! Olha o que você fez, moleque! Se liga, se liga! Um bruxo brasileiro é o Chaparro, viu? É o bruxo da Brava. Tô falando... Mas aqui que é isso? Chaparrinho, meu irmão, chegou a aposentadoria. Cara, parabéns pela carreira fantástica que tu construiu no beach tênis, pela marca que tu deixou aqui no Sul, né? Fomos uns dos pioneiros a jogar esse esporte. Fico muito feliz por ter feito parte desse início aí contigo e sucesso em tudo que tu vai seguir aí na tua vida. Sabe que pode contar com o irmão aqui. Abração. Fala, Chapa! Cara, tô aqui para te desejar todo o sucesso do mundo aí nessa nova fase, dizer que você vai fazer falta aí no circuito e também dizer que eu tenho muito orgulho de ter dividido a quadra com você. Fiquei muito feliz, você é um grande amigo que o beach tennis me trouxe aí. Grande abraço e vamos com tudo. Fala, Chapa, meu velho. Tô passando aqui para fazer essa singela homenagem aí, cara. Tô num dos lugares que acredito que você tenha boas memórias. Que a gente conseguiu, enquanto parceria, fazer junto. É triste, por um lado, que você está deixando aí o circuito, mas feliz também pela tua nova empreitada. Te desejo todo o sucesso do mundo, cara.
E quem sabe a gente se encontra aí na estrada da vida para relembrar os bons momentos e recordar os nossos momentos de parceria aí enquanto dupla de beach tênis. Beleza? Te desejo toda a sorte do mundo, velho. E a gente se vê por aí. Forte abraço e fica com Deus, cara. Valeu. Fala, chapa. Parabéns aí pelos 10 anos mais de carreira. É um prazer ter dividido a quadra contigo junto e como adversário também. Mas acho que o mais importante é a amizade verdadeira que a gente construiu ao longo desses anos ao redor do mundo. E a gente continua isso, mesmo você sem estar jogando os torneios. Abração e parabéns de novo pela tua trajetória. Chapa, me corrija se eu estiver errado, mas se eu não me engano são quase 11 anos aí praticamente que surgiu um outsider aí do eixo Rio-São Paulo, começou a se destacar nacionalmente, internacionalmente. Esse cara vai fazer muita, muita falta no circuito. Um dos meus melhores amigos, com certeza, e que tem um lugar cativo no meu coração. Muito sucesso na sua nova jornada aí, chapa. Tamo junto sempre. Fala, chapa. Cara, foi um prazer aí acompanhar a tua caminhada no beach tennis, poder fazer parte de um pouco da tua história, de acompanhar você. Parabéns por essa ilustre caminhada que tá chegando ao fim. É, muito sucesso na tua nova fase e tamo junto, irmão. Valeu, abraço. E o beach tennis hoje perde uma grande estrela, Chaparro Star, meu amigo, parceiro, cara que teve comigo desde quando eu comecei, um cara que foi inspiração para muita gente, hoje se despede das quadras e só tem a desejar sucesso. Obrigado por deixar a tua marca aí no beach tennis. E é isso, valeu. Fala, chapa, queria deixar aqui meus parabéns pela pessoa que tu é, pelo grande atleta que tu foi, pela carreira brilhante que tu teve, e tu tem um novo sucesso maravilhoso nessa nova fase. Beleza? Um abraço. Fala, chapa, e aí, tudo jóia? Tá preparado? Primeiramente, gostaria de agradecer a ti por lá em 2015 ter me incentivado a entrar nesse mundo do beach tênis. Depois, em 2020 ou 21, agora já não sei mais, ter me convidado para abrir a nossa casa, a Arena Brava. Sou muito agradecido por isso e te dar os parabéns por essa carreira bem bacana que fizeste no beach tênis. Muito legal acompanhar de perto toda a tua trajetória e te desejo já toda a sorte do mundo no que resta aí, e tamo junto. Um abração. Chapa, você é muito importante para todos nós aqui. Muito obrigada. Valeu, chapa. Beach Tennis agradece. Chapa, parabéns e obrigado por tudo que você fez para o beach tennis na sua carreira. Valeu. Bom, eu acho que todo esporte tem seus nomes, suas referências, e o beach tennis vai ter para sempre o teu nome, Vinícius Chaparro. Tu sempre te destacasse com o teu talento, as tuas habilidades, o teu físico e, com certeza, pela tua humildade e carisma com todos ao teu redor, com todos que se aproximavam de ti para bater uma foto, pegar um autógrafo, conversar. Tu inspirasse e ensinasse muita gente pelas quadras desse mundão aí afora. Fizesse muita gente torcer por ti. E isso, com certeza, eu vou ficar com saudade, porque tu sabes que eu sempre amei te ver jogar e torcer muito por ti. Mas a vida é feita de ciclos, né, amor? E esse termina. Mais um novo, cheio de coisas boas, tá vindo por aí. E eu vou estar sempre ali, aonde quer que tu estejas, torcendo por ti, tá? E em nome de todos os amantes desse esporte, hoje eu te mando o nosso muito obrigada por tudo que tu fizesse pelo beach tennis. Agora, prepara aí esse teu coração, porque tem gente querendo te dar um recado. Beijo, amor. Te amo. Conta sempre comigo. Pai, agora você é só meu. Pai, eu tenho um presente pra você. Bem, Bernardo. Como disse o Barrinha, o bem maior aí. É disso que tudo vale a pena. O Bernardo faz poucas aparições nos torneios. E, de repente, está esse tamanhão aí, né? Passar o microfone para o Chaparro, deixar o coração falar um pouquinho. Chapa, você. É emoção.
não sei nem por onde começa, mas vamos lá. Vamos lá. Acho que muito mais agradecer do que qualquer outra coisa, né? Foi uma decisão difícil, né? Um tempo atrás eu decidi parar, só que foi se aproximando do dia. Eu tava levando muito de boa, assim, porque eu até que não sou um cara muito emotivo, assim, mas também mascarado. E daí foi se aproximando. Hoje foi um dia que pareceu que durou uns 5. E eu fiquei bem, bem nervoso, assim. Internet ali, o pessoal... A gente, não, às vezes, não tem noção, assim, de como a gente impacta na vida das pessoas, mas a cada mensagem que eu recebi ali, cada apoio, carinho, histórias, lembranças, foi passando filme na cabeça. E eu queria agradecer aí, foi lindo, me dediquei ao máximo, e agora tenho outras prioridades, né? Então, como vários disseram ali, tudo é ciclo, né? Tem o início, meio e fim. Mas agradecer a vocês pela homenagem. Quando eu falei com o Jorginho lá e o Gegé em novembro, eu falei, cara, só me convida. Daí o Jorginho, não, vou fazer. O Jorginho, vamos fazer uma coisa legal. Deu, não precisa fazer muita alarde aí e tal. Mas agradeço de coração aí a homenagem, foi linda. E coisas que vão ficar guardadas pro resto da vida aí. Play BT, vocês são fora da curva. Se o Beach Tennis tá onde tá, vocês têm grande parcela. Acredito que nós também, que começamos lá em 2011, Porto Alegre tinha uma quadra de beach tennis só. Hoje, sei lá, se deve ter perto de 1000. Não acreditaria que fosse dar esse resultado todo, beach tennis. E agradecer por todo mundo, todas as amizades. Vai ser difícil, tem muita gente aqui que eu talvez não veja nunca mais, né? E isso é impactante, isso dói, mas vida que segue, né? Muito obrigado a todo mundo que me acompanhou, que torceu por mim, tá? Então, agradecer o meu bem maior aqui, minha família, meu filho aqui, que isso aqui é... Alô, não tem nem palavra para mensurar o quão importante é. E agora vamos lá, se dedicar a ele, a minha esposa, meus novos negócios, e acompanhar meus amigos no tour aí, torcer por eles e desejar tudo de bom. Pedir desculpa também se eu magoei alguém no meio, nessa trajetória de 13 anos aí. E muito obrigado, Beach Tennis, e a vocês, amantes aí, segue o baile. Segue baile. Papai é só seu agora, Bê? Olha que papai é meu. O papai, filho. É isso aí. Pra encerrar então essa homenagem, o Jorginho e o Ricardo vão entregar mais um troféu simbólico pra você. O Gegé pode vir também, Gegé, representando aí a CBT. Ciclo que se encerra pra um novo começar, né, Flavinha? Isso aí. Vai lá, Flavinha. Valeu. E vamos fazer assim, para encerrar essa homenagem, Chaparro. Como atleta profissional, sua última assinatura na câmera do programa Play BT. Avisa que é ele, galera. Bora, Vinícius Chaparro, deixando sua marca aí na câmera do Play. E agora, presida, você cuida da aposentadoria do Chaparro, porque foi uma carreira bem construída, vai. É isso aí, agradecer demais a gentileza do Nacho, do Vigon, que esperaram aí a homenagem. Vem comigo aqui, a gente vai encerrar a entrevista com vocês aí. Depois de uma grande vitória da dupla, a dupla que tem pontos importantes para defender nesse torneio, fizeram final no ano passado. Vamos avançar aqui. Vamos mais para trás na luz. E
embora, estamos com o microfone mesmo? Dá intimidade, mas não dá o microfone, né? É isso. Bora lá então, estou com eles estão comigo. Nátio Guedes, Carlos Vigon avançaram para as oitavas de final aqui nesse BT 400. Balneário Camboriú, podemos dizer que Nátio Guedes está jogando em casa, porque as correspondências chegam neste endereço aqui. Nátio, incrível ver não só a superação de um torneio para o outro, né, tentando reduzir os erros do que foi feito lá em Foz do Iguaçu, mas como se fortalecem como dupla, como vocês jogam, essa combinação dá muito certo, né? E acho que a presença do Paolo também fortalece demais todo esse desempenho em quadra. Parabéns pela vitória. Obrigado. Sem dúvida, é um trabalho que a gente vem fazendo já há quase um ano. A gente vai trabalhar pouco a pouco, é superação mental do que aconteceu a semana passada. Foi uma derrota que doe, mas motiva a continuar na frente, né? A gente tem um torneio aqui para defender. A gente só está pensando jogo a jogo e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. É isso aí. Carlito, bem-vindo à temporada 2024 aqui no Play BT. Fala um pouquinho dessa dupla, né? Tantas mudanças de dupla no beach tênis masculino, mas algumas aí, talvez três, se vocês estão nessa, né? Das principais que não se separaram, que seguem esse projeto. Qual que é a expectativa de vocês para essa temporada? O que esperar de Carlos Vigon e Nátio Guedes para 2024? Bueno, de nuevo, gracias por las transmisiones, siempre a Play BT. Para nosotros es súper importante mantenernos unidos. Está aquí Paolo, que nos está viendo. Es difícil empezar la temporada. Empezamos con una derrota en Foz. Como dijo Nacho, dolió, pero cabeza arriba y a seguir los partidos. Estamos trabajando para poder quedarnos con la victoria. Y fuego en el parquecito, ¿no? Así es, fuego en el parque. ¿Gostó del cenario, del fuego en el parquinho, de la bomba? Galera da técnica caprichou, hein? Gostei. Eu gosto assim. Então tá bom. E para as próximas rodadas aí, essa configuração, né? Um jogo por dia, agrada a vocês? Como que funciona? Sí, la verdad, uno tiene la mente en un solo juego, eso es bastante profesional, así como en el tenis lo vemos, y uno se prepara para un solo juego, de verdad estoy súper contento, siempre aquí balneario con los torneos increíbles, y como te dije, estamos enfocados en un solo objetivo y es el campeonato. Então tá bom, bom descanso para vocês, obrigada mais uma vez pela gentileza de terem esperado aí para a entrevista. Vão lá pela primeira vez na temporada, mas eu tenho certeza que não vai ser a última, Nátio Guedes. Assinar a câmera do Play para marcar essa vitória. Nátio Guedes, Carlos Vigon, Fábio Salomão. Avisa que são eles. Amigo Jana, deixa comigo. Tá aí, ó. Nátio Guedes, Carlos Vigon, naquele momento, o Instituto Cristian Andrade. Momento da alegria, momento do sorriso no rosto. É isso, Instituto Cristian Andrade, com duas unidades aí. Uma aqui em Balneário Camboriú, né? Então, para você que está por perto aí, procure saber aí. Para você fazer um levantamento aí e um tratamento aí para os seus dentes. É o sorriso número um, Instituto Cristian Andrade. Andrade, tá aí, parabéns, Nátio Guedes, parabéns, Carlos Vigon, ainda mais aí, né, todo o nosso carinho, consideração aí pro Chaparro, que encerra a carreira aí em grande estilo, uma baita homenagem aí, que foi preparada para ele aí. É isso, fechamos nosso primeiro dia de transmissão aqui em Balneário Camboriú, e TFBT 400 segue, né, amanhã. Nós teremos aí as oitavas de final, tanto no feminino quanto no masculino. Ainda não temos o horário exato que estaremos por aqui. Então a gente pede para que todos aí sigam lá na nossa conta no Instagram, porque assim que a gente tiver aí o horário certinho, exato que estaremos juntos aqui amanhã, a gente vai informar por lá. Fechou? Então, uma ótima noite a todos. E temos um encontro marcado amanhã. Até lá, é Play BT! O seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Em 2023, o Play BT marcou presença nos maiores torneios do mundo. Em 2024 não vai ser diferente. Avisa que são elas, as campeãs! Impressionante! Impressionante!
emocionante o que faz Fred Rossi e Doriano Beccatori. Vai as lágrimas, Doriano Beccatori, na quadra central. O coach Doriano Beccatori, o atleta profissional Doriano Beccatori. Vai as lágrimas, vai a emoção nesse momento, nesse título, desse atleta profissional. E ele, Fred Rossi, extravasa, extravasa na quadra central. Impressionante, impressionante esse homem de tênis. Vem aí mais um Super Tour, acompanhando o Giro Europeu de Torneios. Dois Cent Series em sequência. Cent Series, $75 mil de Ilhas Reunião. E Cent Series, $50 mil, Gran Canária. Prepare-se! A partir de 8 de maio, o melhor do Beach Tênis Internacional na tela do Play BT.